Salve, salve, galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a esta videoaula. Nesse tutorial aqui, vamos fazer um amplificador utilizando uma fonte chaveada 35 mais 35 e um amplificador aqui já com saída classe D de home theater. Na verdade, isso aqui são restos e componentes de home theaters. Aqui, vez passada eu tinha consertado. Mas acaba ficando até aqui para mim e tal. E nós vamos estar fazendo um amplificador com ele. Aqui é uma fonte externa, na realidade, que fazia parte desse home theater. Essa fonte aqui, ela tocava um amplificador impresso, embutido aqui. E que eu vou utilizar para alimentar esse amplificador aqui. Eu já soldei os pontos aqui, o fio vermelho vai ser mais 35. O fio amarelo vai ser menos 35 e esse fio marrom vai ser o GND. Se você precisa de componentes eletrônicos, você pode estar procurando a Globitech, uma das maiores lojas aí de componentes eletrônicos do Brasil, tanto para eletrônica profissional, industrial e também para casual, assim como nós que fazemos nossos vídeos assim. Se você tem uma loja de eletrônica aí, uma assistência técnica aí, precisa de componentes, às vezes você não consegue componentes no seu estado. Você pode então estar fazendo um orçamento, uma cotação com a Globitech. Os contatos vão ficar aqui abaixo do vídeo e o Instagram dela vai ficar aqui também. Se você quiser então estar adquirindo componentes, só falar que você assistiu o vídeo aí do canal Na Medida do Casco do Pescador, que com certeza você vai estar fazendo um ótimo negócio, tá certo? Se você precisa de componentes para a indústria, disjuntores, tiristores, capacitores, triacs, diacs, entre diversos componentes parrudos para eletrônica industrial. Se você precisa de componentes pequenos também, para RF, amplificação de som. Se você precisa de instrumentos, ferramentas para a bancada, fontes para a bancada também. A Globitech está com uma promoção muito boa de fonte chaveada blindada 12 volts. Tem um canal novo aí também, pessoal, que é o canal do Cascudo Pescador, Aprendendo Eletrônica com Cascudo Pescador. É só você digitar na lupa do YouTube lá, Cascudo Pescador, que vai estar aparecendo no meu novo canal. Tem poucos inscritos, mas eu vou estar upando aí futuramente agora os vídeos no meu novo canal, tá certo? Vamos lá então, esse amplificador aqui é o seguinte. Como vocês podem ver aqui é mais 25 GND e menos 25, mas na realidade ele aguenta uma tensão de 35 mais 35. Então aqui é o conector, esse aqui eu já soldei nessa fonte, já soldei um conector aqui também. Dessa forma aqui para nós estarmos conectando. Aqui vamos ter uma saída então de subwoofer, central, R e L, quatro saídas. Esse daqui era as outras saídas que fazia parte da caixa externa via Wi-Fi, tá certo? Vamos ver aqui então que nós temos as entradas de alimentação da frequência do áudio. Vamos dar um foco aqui e um zoom para vocês verem aqui. Vocês vão ver aqui do meu lado esquerdo que vai estar escrito FR, que é para um alto-falante do lado R, ou L, independente. Vai ter o FL, que é para um alto-falante. Aquele CEN, que é central, tá incompleto. E o sub, que é subwoofer. Temos o GND e o mudo. O mudo aqui, nesse caso, nós vamos ter que ver aqui se nós vamos para ativar ou desativar, não sei ainda. Vamos ter que medir aqui se ativa ou desativa com GND ou com resistor a positivo. Tem algumas experiências, mas nós vamos ter que ver porque eu não tenho o esquemático dele na mão, porque esse aqui é chinês. Aqui nós vamos ter também GND e fan, que é para cooler de ventilação, que é parafusado aqui na borda, tá certo? Vamos lá então aqui. Vou ter que tirar esse conector aqui que nós vamos colocar uma conexão RCA. Vou estar alimentando com estéreo esse amplificador e tal. Mas nós vamos ter que então que estar alimentando ele aqui com uma frequência de áudio para ver se vai funcionar esse nosso amplificador.
Então, vamos ver aqui, seguir o nosso cabo aqui e tal. Vamos deixar essa fonte do lado aqui, que ela tá nos estrovando. Vamos seguir, então, aqui. Vamos seguir aqui, então, o que tem a fita correndo aqui, tipo, a fitinha branca no fio. É o lado... lado FL. Então, esses dois aqui vai ser o lado R, o L, a central, o sub vai ser o sinalzinho de menos, o GND vai ser o pontinho e aqui, na verdade, tudo marcadinho bem certo. É, eu vou colocar o lado R e L juntos e o subwoofer, eu tava pensando em ligar junto com o sub e a central, não sei ainda. Como a gente vai enviar um áudio totalmente diferente do home theater, talvez capaz que funcione, é só para um teste aqui para nós ver como que vai ficar esse amplificador, porque eu tenho que ver a parte ainda do mudo ainda, né? Vamos então colocar aqui. Beleza, vou ligar a central e o subjunto aqui para ver o que que vai dar, galera. Tá certo? Beleza. E o próximo aqui, o conector que vai na latinha, vai ser o GND. E o que vai sobrar vai ser o nosso mudo. Então tem que ligar ele para ver se o som vai ficar tocando ou não. E o que, que a gente vai precisar fazer aqui, porque como eu falei, eu não tenho esse esquemático, mas... eu tenho experiência aí em outros amplificadores. Tá certo, beleza. Aqui nós vamos colocar um cabo RCA, que pode ser de RCA para um rádio, um som. É, pode ser um RCA para um P2. E aqui também, se você quiser ligar um Bluetooth aqui direto, também pode colocar um Bluetooth aqui, pessoal. Aqueles Bluetooth com saída P2 também, só puxa os fios aqui e tal. Vamos ligar então e testar agora para ver o que vai acontecer. Vamos colocar uma caixinha de som aqui e tal. Então tá aqui, pessoal. Meu amplificador, nós vamos testar agora. Cabo RCA, ele já está conectado na tomada, mas não está ligado ainda. Meu subwoofer está aqui do lado. Eu vou enviar uma música através do notebook. Vamos colocar um cabo RCA aqui para P2. E vamos conectar o nosso alto-falante numa saída. Vamos conectar na primeira saída aqui. Vamos conectar na primeira saída. Ver se vai dar um som. Vamos mudar aqui do lado essa, o amplificador. Vamos ligar agora aqui. Eu já escutei um ruído ali, pessoal. Vamos dar um play na música. Deixa eu ver aqui. Olha no alto-falante lá. Não foi soldado o fio do mudo, então como nós podemos verificar, nosso amplificador está funcionando. Apenas ele ligado nas entradas de áudio e na fonte aqui. Só que essa fonte, como já testei em outros projetos, ela não é uma fonte muito boa. Ela desarma dependendo da voltagem, dependendo da potência na realidade. Vamos dar um play aqui. Eu acho que tá tocando na saída do sub. Só na saída do sub no amplificador. A primeira eu acho que é só do sub mesmo. Não tenho recordação no home theater lá.
Passou do volume 50, desarmou. Essa fonte aqui, ela tem proteção e esse amplificador ele aguenta uma voltagem maior, com uma amperagem maior. E essa fonte aqui só consegue nos entregar 5 amperes de potência. É, eu vou pegar aqui, pessoal, colocar no meu suporte aqui e tal. Eu vou pegar e vou trocar as saídas aqui para nós vermos, tá certo? Vamos dar um play. Essa eu acho que é a central. Não tem nenhuma indicação ali, não. Essa é um lado L. Vamos colocar no lado R agora. É isso aí, então, todas as saídas funcionando. Automotiva, equipe,
assistir faz a festa. Então é isso aí, pessoal, todas as saídas funcionando, apenas utilizando o cabo RCA, o fio mudo nós não precisamos. Talvez você que esteja montando aí com um estágio de amplificação de home theater, não sei, talvez tenha que fazer os testes aí e tal. O meu foi bem mais simples do que eu imaginei, só que essa fonte, como vocês puderam constatar, ela desarma muito fácil. Não chega a dar nem 30% da potência do módulo do home theater aqui, e ela já desarma. Vou tentar depois fazer uns testes com uma fonte melhor aí para nós vermos, uma de 40x40 com uns 10 amperes para nós ver. Mas é isso aí então, pessoal, se você gostou do vídeo aí, uma adaptação, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau. Tchau.